traição e injustiça. São talvez as mais terríveis palavras que recaem sobre uma pessoa. E esta hora agora, este momento que nós estamos vivendo, é o momento em que as forças da injustiça e da traição estão soltas por aí. Quero dizer para vocês que eu estou pronta para resistir por todos os meios legais. Tenho certeza que juntos nós vamos nos manter unidos, unidos, mobilizados e em paz. Agradeço nesse momento triste, muito triste da minha vida, esse momento de alegria dado pelo calor, pelo amor, pela emoção que vocês me transmitem. Partidos políticos, entidades de liderazgo, al pueblo brasileiro, les pedimos su colaboración para que podamos salir de la crisis que estamos enfrentando en este momento. El primer paso es el diálogo para enfrentar a los retos y para salir adelante y garantizar el crecimiento. El diálogo. Nadie individualmente tiene la receta para las reformas que debemos realizar. Pero nosotros, el gobierno, el Congreso, la sociedad, todos juntos encontraremos las soluciones.